recebeu na última semana um exemplar de ovo de galinha caipira, cujas proporções foram de estranhar. A maior surpresa foi ao abrir o mesmo, porque dentro do ovo havia um outro ovo de casca, uma gema e uma clara. Surpresa maior veio essa semana, outro ovo. A gente vai quebrar aqui agora, filmando, para que todos compreendam que não é nenhuma montagem. É um fato verdadeiro. Um ovo com outro ovo dentro. Mais um fato inusitado. E comprovado pela segunda vez, né? Não é de impressionar? Pesquisou para ver se tinha alguma coisa parecida? Já teve alguma coisa parecida? Vou. Ah, é boa, boa ideia. Bem pensado. Outro ovo normal. A gema do que estava junto com o ovo de casca é um pouco maior.